Eita, cabrão! A mulher aqui tá ficando doida, correndo atrás do caminhão, na BR. É doida, urubu. Eu parei, a mulher doida, o caminhão andando, ela correndo. Pensei que ela queria ir, mas eu. É doida, cabrão. Também eu pergunto mesmo, que eu sou de perguntar. Dona Maria, tá doida correndo atrás do caminhão? Ela, não, meu filho, eu tô fazendo academia. Pois é doida, é urubu, numa BR. Vem o caminhão, passa por cima, canso. Você é doida. É melhor pagar pra entrar na academia, miséria. Bora numa beirada de pista, é doida mesmo. Ela disse que ia ficar magra, da largura de uma caçamba, a miséria. Tem cura mais não, cabrum. Pode correr até o Austin, ainda não emagrece, urubua. Canso gorda. Miséria. Pensei que ia me roubar. Carreira do cabrum, quase acompanha.